Vamos atrás, tira aí. Pessoal, me queimando aqui. Vem, devo.
mira que todo, tío.
Eso es, dame que la entrego luego. Joder, joder. Cuidado, cuidado, cuidado. ¿Cómo vive? ¿Para, para? ¿Para?
ti muovere. Ancora. Devo votare. Tonto. Oh, con come. Oh, con. Thank you.
tirar de erga, não. Sim, para iudo. Ah, tem cor. Foto.
vas a seguir con? ¿Y vas a seguir ese ¿no? Gross. Perdí más mission, ¿no? A mí te voy a ir para el hockey a brick, man. A ir más cosas. Y más go, ¿no? Vamos lá com um zombie, trove. Ah, meu, tem zombie aqui, não? Ah, tem aqui, ó. Aqui, ó. Mate que hay gran ego. Ahí lo muro. Quero ver se vou botar pro prazo e outra cona. Aqui com umas falsas. Ah, bom, upgrade aí, né? Thank you.
Ahí, Grónimo. Dos grandes. Está com cana aí na outra comida. E aí, onde é que é? Olha, quanto pelo me tem? 1200. Sei que é o tempo. Aí me vai dar um parico, hein? Tá isso, manhã. Sua Miami da Traga, né? Miami é dia, né? Cê é. Cê pode? Sua. Oh, oh.